ter trazido o grifo. Estás a fazer? Um serviço? Oh, agora não, obrigado. Ora. Ora bem. Rafa. Avançar as baterias. Morfitar. Mais o quê? Morfitar. Isso é? É. Comer. Ah, ok. É carregar as baterias. Já saiu. Muitas graças. Olha, estavas a fazer? Estava a limpar os dentes do pinhão. A palitar os dentes. É a hora do almoço? Mas isso é tudo fome? É. Uma operação está ligada. Já testei outra vez. Okay. Ele há sombras compridas, não são é grandes. Oh, está a fazer? A comédia. Oh, não gosto de nada. Não. A servir? Toma, apanha. Gosto disso. Patrocínio do bom. Vai, patrocínio. Então, e as minis e vodkas e vinho do Porto? Isto é tudo malta. Ah, estou ao volante, não é? Desculpa. Vem lá para a confusão, Adir. Vem lá para baixo para a confusão. Olha, o gajo aqui passa aqui uma horinha aqui a divertir-se, só dá. O gajo aqui passa aqui uma horinha a divertir-se. Isto pode ter problema aqui. Estava para o cão, olha para o gajo. Sai uma cerveja, olha. Isto pode aqui, dá para que um gajo que tirar. Boa, boa, boa. Não, não vai aqui. Ela não vai aqui. Esse carro tem muito aqui. Já nem pouco. Olha, quem me pede isso agora logo? Vai. Não é. Vasco, para lá de lá! Eu quero ir pelo lado mais difícil. Eu tenho que ficar com o centro de gravidade excelente. Eu estou cheio de.
agora. Já está cá em cima. Já valeu. Essa mãozinha valeu para aí uns 100 euros ou 200. Está aí. Olha. É em frente, em frente, em frente. Ligeiramente para a direita. Ligeiramente para a direita. Estás a vê-lo já? Bora, anda. Vai, bora. Anda. Já estás a vê-lo? Faz assim. Tiras isso, vais tirar isso a uma velocidade, mas não tens tripé para não. Sabes o que eu tinha que fazer? Em aceleração. Com as rodas a rodar. E com outras coisas de tripé, mas é uma coisa que tens que fazer. E tens que ir para aqui, e eu meto o gajo ali, e tu tens que. É, quer subir? Percebeste a ideia da foto? Sim, sim, sim. Ou posso tentar só meter um bocado de. Baixas a velocidade. E aumentas a abertura. Bem, vocês querem ver que sobe aí? Até para mim. É a abertura, não temos chateio, é a que escolho. Fazes prioridade à velocidade. Ah, e o meu do que 10! 10! 10! Isto 10! Vamos a subir, é para ver aí. É quem sobe melhor. E aí, espetáculo. Olha, o Drag Race está a trabalhar a final. Estás a ver? Então. Em casa não. Isso é por causa de ter maus vícios, ó Gonçalo. Pá, é assim, eu tanto tu viste, eu configurei. Sim, sim, eu por acaso que não reparei nisso. Só que pode às vezes haver um erro. Opa, mas uma coisa que me aconteceu, eu quando liguei a parte elétrica, sim. Ele trabalhou logo. Ah, o que eu... Trabalhou mais devagar. O que eu... Porque aqueles pipis que tu disseste que se ouvia, não se ouviu nada. Ah. Depois de ligar 3 ou 4 vezes, sim. É que começou a fazer os apitos da configuração. Mas se estou... A partir daí configurei e pronto, ficou mais rápido. Fiz. Não, as pilhas do posto, eu pus a carregá-las, só que meti só a carregar 4 delas. Porquê é que não ligas aqui o carregador? Hã? Porquê é que não metes o carregador aqui? Praticamente. Agora quer subir aqui pelas pedras. Aonde, Gonçalo? Gostam disto, havendo onde está o Areola. Está uma outra top aqui. Não é só o meu. É filho. 9 pontos, qualquer coisa. Isso aqui é o 20 e meio, não. Queres para este lado é melhor? É? Está. Vai pelo buraco, se calhar, Jónio. Oh, Gonçalo. O Sérgio não desce isto e sobe por 8 dele? Não desce? Anda lá, homem. O 8 foi feito para captar. Tu achas mesmo? Anda lá. Eu vou descer por aqui, olha. Com calminha, sem stress. Só assim, só. É pá, não é problema. Está aí uma bomba aí a apitar. Vocês vejam lá. É. Olha, vou aproveitar. Está parado, agora desliga. Há mais subidas e descidas destas, tem? Descidas há mais uma assim, é terra firme, não dá para escorregar. Mas é muito fixe lá em baixo, é. E muito dedozinho, senão... Muito quê? BUM! Ela é quase a chegar lá abaixo. Mas eu digo, no último encontro estava mais preocupado. Esse caso estava com 55, agora já... Muito pouco. Não estou a fazer nada, é o que chega, é o que chega. Ótimo, é bom. Assim está ótimo. Isto é ótimo. Assim está ótimo. É que assim nunca perdes a tração de uma descida. Não aceleres, não vá para acelerar. É só direção. Sérgio, não te preocupes, pá. Se não cair o carro, cais tu. Caio eu, hein? Bem, muito bem, é assim. Até ao creche. A pele creche, acho que está de nós. Eu não tenho mais nenhum.
já cá em cima. Ah, pois é. Olha, figuinha, hein? Ah, pois é. Isto não é orégano.